Rapaziada, iniciando mais um vídeo aqui. Já vou tomar um banho aqui, ó, pra poder a gente cair fora pra BR. Tô em casa ainda, ó, feijãozinho no fogo pra poder a gente comer nesse instante. Você tá doido? Já peguei a toucazinha aqui pra poder a gente pegar e cair fora, caso chuva, né? Mas hoje é difícil mesmo chover, que hoje tá fazendo um sol retado. Eu ia com a camisa preta, né? Como sempre, eu sempre vou com a camisa preta, mas hoje tá esquentando pra caramba. Então eu vou com a camisa vermelha aqui da GRB, camisa bonita. Já peguei nosso documento, peguei aqui o canivete aqui, que salva pra caramba, tem canivete, tesoura, tudo. E bora cair fora. Vou comer e daqui a pouquinho, quando eu chegar na BR, eu faço todo o vídeo pra vocês. Rapaziada, é o seguinte, chegamos aqui na BR, estamos tomando energéticozinho aqui, sal filé. Galera, é o seguinte, se aparecer a galera do minério, a gente vai filmar. Tanto que agora eles só vão vir de lá. Tem pouco pra trás aí. E bora sentido BR-101. Quando eles passarem lá, a gente vai filmar. Vou colocar aí no vídeo aí. E é isso aí, acompanha, termine de acompanhar o vídeo aí, né? Você tá doido? Rapaziada, o sol tá de rachar, rapaziada. Você não tá entendendo não, velho. Tá dando até dor de cabeça já. Você tá doido? Olha pra isso, velho. Se eu soubesse, tinha saído um pouco mais cedo. Se eu soubesse, tinha saído um pouquinho só mais cedo. Que ia ser assim, mas vambora, né? É tudo como Deus quer. Você tá doido? Me diz por que eu tô chorando por alguém que não vale nada, que eu amava e tava me enganando. Ele não valorizou esse relacionamento. Rapaziada, acabou de pegar a cena de carcará aqui, você tá doido? Chama, deu cena massa, o cara ainda buzinou aí, se soubesse tinha filmado ele. Cara moral pra caramba, você tá doido. Mas é isso aí, bora continuar o vídeo, né? Bora continuar o vídeo, tô embolando é tudo, você tá doido, chama. Me dali, somente todo esse tempo. Ele não me amou, nunca teve sentimento. Quem amar não vai com ele, não perde. É, rapaziada, nosso querido amigo aí, gordinho, acabou de passar aqui, a gente acabou de pegar a cena dele aí, como mostrei aí. E você tá dando, bora continuar, que a BR tá logo ali. Rapaziada, o sol já tá quente, pelo amor de Deus. O sol já tá quente e eu passar naquele fogaréu ali. Oh, meu Deus do céu, eu tava merecendo essa. Mas vambora, né? Vambora. Você tá doido. Rapaziada, pensei que tava pior, mas não tá não, graças a Deus, o fogo já tá apagando. É isso aí, bora. Bora que bora, você tá doido. Bora pegar aqui uma sombrazinha aqui, ó, pra não cansar tanto. E é isso aí. Galera, hoje vai sair cena massa. Vocês vão ver, vai sair cena massa hoje. Hoje eu tô confiante. Deixa eu falar pra você, Rapaziada, não tá dando pra poder pegar a cena direito, porque na hora que a gente vem, ó, fica pra trás. Então a gente tá aqui, ouvindo a musiquinha aqui. Na hora que a gente já vê, o carro já tá bem perto. Então não tá dando pra poder pegar a cena legal. Pose. E vambora pra BR, você tá doido. Ai, tô com sede. Rapaziada, acabou de passar Lucas e Barrão aqui. Ai, minha barriga começou a doer, você tá doido. Acabou de passar Lucas e Barrão aqui. Eu vou deixar o carro. Quer dizer, você já viu eles aí. Uma pezinha branca, um FH16 top, você tá doido. Olha, o cara me respeitou, tá vendo? Passou lá pela outra mão. Tem uma galera aqui que passa aqui e ainda quer passar de juntinho ainda. Tá vendo aí? Mas é isso aí. É, motorista responsável, que é o que faz. Galera, meu Deus do céu, eu vou dar um zoom aqui. Vou mostrar pra vocês na edição aí. Eu vou ver se eu conseguir pegar. Mas passou uma Scania linda ali, velho. Você tá doido, velho. Mas é isso aí, vambora pro vídeo. Vambora ver se a gente vai conseguir pegar assim na top. Eu vou dar uma carreirinha. E a Scania, quando vem na cegonha, ela sempre vem com comboio. Com certeza deve estar passando ou já passou a galera. Rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Eu vou beber uma água e vou lá pro outro lado, porque aqui fica contra o sol. Então, eu vou beber uma águazinha aqui, como de lei. Vou botar a toucazinha na cara aqui, porque vindo de lá a touca esquenta pra caramba. Bora pegar ela aqui. Aqui, ó, peguei. Você tá doido, rota 262. Ah, chama, você tá doido, você não tá entendendo não. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. High all the time to keep you off my mind. Rapaziada, tô falando pra você que vai dar cena massa hoje. O melhor tá por vir, você tá doido. Eu tava aqui, eu não sei nem onde que eu coloquei as paradas. Eu tava aqui, eu tava arrumando as coisas aqui, já coloquei aqui já.
E peguei a cena no susto aí. Mas não ficou muito boa. Bora lá pro outro lado. Vou até deixar aqui aberto aqui mesmo. Soltou, já pra poder não esquentar muito. Bora aqui, bora. Bora aqui, bora. Bora lá pro outro lado aqui. A gente vai fazer uma cena massa aqui. Você tá doido, hein? É mais ou menos assim. Bom, aí a galera da 153, a rodovia mais badalada do globo terrestre, hein? Curtindo mais uma produção do DJ Wagner aqui. Vamos aí, galera. É como eu dizia antes aí, o sol nasceu pra todos e a lua nasceu pra poucos. A lua é só pra quem tem pressão. Se você não tem pressão, não adianta botar as caras que a boca fica escura, amigão. Aí mais uma linda e bela voz da voz feminina internacional. Top, rapaziada, você tá doido, um FH. Esse FH é lindo demais, você tá doido. Olha lá, ó. Ali é ouro, viu? O cara já chegou ali fazendo cena. Eu não vou até lá porque eu não sei se o caminhão dele tá passando. O cara deve estar de cabeça quente e tal. Então é melhor ficar por aqui mesmo, evitar confusão, você tá doido? E bora continuar o vídeo. Rapaziada, eu tô quase no lá, velho. Eu tô quase no lá, você tá doido? Aquela Scania é muito linda, velho. E o cara parou do jeito ali de chamar a atenção, velho. É doido. Deixa eu dar o zoom aqui pra vocês verem.
everything and more. Fell for you like golden rain. Somehow we got washed away. There's something that my heart's waiting for. I was lost. Cena massa, rapaziada, você tá doido. Só faltou uma tora da moral, né? Rapaziada, 4h15 da tarde e a cena que a gente pegou mais top foi essa. Daqui pra frente agora vamos ver se a gente pega a galera ali da caixaria. Com certeza hoje ele deve estar passando por aqui. E é isso aí. Olha lá, você tá doido, olha o Bobzinho. Já deu moral, você tá doido, chama cachorro. Eu vim de seta, saltode. Valeu galera, fica com o vídeo, fica com o restante do vídeo, né? Eu não vou estar encerrando por agora porque eu quero ficar mais um pouquinho. Você tá doido? Chama cachorro. Da barriga de aço, você tá doido? O chuvinho acabou de passar ali, só que não deu pra poder pegar a cena. Na hora que eu terminei, a do cara que passou pra lá agora, eu esqueci, eu não vi chumbinho se aproximando. Na hora que eu vi já tinha passado, você tá doido? Mas é isso aí, bora que bora, né? I will find a way.
Rapaziada, que cena, rapaziada, da Rota 262. Depois eu vou procurar quem aqui é o motora. Depois eu vou procurar, você tá doido, velho. Você não sabe a emoção que eu fiquei aqui agora. Que cena, que mula doida era aquela. Ave credo. Agora é 4h45. Tão retada. Agora é 4h45. A gente vai ficar aqui só mais uma horinha. E daqui a pouco a gente vai cair fora. Quer dizer, a gente vai ficar aqui até escurecer. Na hora que começar a escurecer nas vasas, que vai poder dar tempo da gente chegar na cidade não muito tarde. Positivo? E é isso aí. Fique com o restante do vídeo. Rapaziada, agora é 5h04. A gente saiu dali exatamente 5 horas ali da BR. Graças a Deus. Peguei uma bongazinha aqui. Nosso velho querido amigo Barrão aí, ó. Você tá doido. E vamos embora pra casa, ó. Bora pra casa aqui. Que amanhã nós vamos voltar aqui e amanhã promete. Você tá doido. They don't know what we know.